sobre... Ó, tinha uma sobre bruxismo e briquismo, né? Pode ser isso? Pode. Então vamos nessa. Conta para nós qual é a diferença. Ó, já foi a do ministro, bruxismo já se falou um pouco. E aí? Qual é a diferença entre bruxismo e briquismo? Pergunta o Emerson Milano. O bruxismo, ele é uma nomenclatura de maneira geral para dizer quando o paciente tem um apertamento dentário. Só que esse apertamento, ele pode ser, é como se fosse um único sentido. Ele encaixa os dentes e aperta de maneira involuntária, geralmente. E quando é num período noturno, é um bruxismo do sono. O briquismo é quando já é um outro grau do próprio bruxismo, é que os nomes eles foram muito tempo usados com a mesma finalidade, então às vezes isso confunde. Mas ele já tem outros movimentos musculares que às vezes ele tem o que a gente fala ranger os dentes e não só apertar. Então são graus diferentes, mas todos eles levam a movimentos involuntários, principalmente dos músculos da mastigação, que é errado. Então, e qual o tratamento, né? Um deles, e um que é inicial, é a placa do bruxismo. E esse o paciente conhece já bastante. Porque ele geralmente, quando percebe que tem esse apertamento, mesmo que involuntário, no período noturno ele acorda com a fadiga, com a musculatura da face cansada. Então ele percebe que alguma coisa aconteceu e que ele começa a se orientar. Olha, eu realmente durmo apertando os dentes. E ele precisa cuidar disso, e um dos tratamentos iniciais é a própria placa, que é uma placa rígida, não pode ser maleável, e todo paciente fala isso. Doutora, mas não pode ser molinha, é mais fácil. Com certeza é mais fácil, mas ele Mas não, não mas cumpre o não seu tem propósito. função, não cumpre o É isso. propósito. Exatamente.